Olá, tudo bem? Tudo jóia com vocês? Meu nome é Patrícia e meu sinal é este. Este é o Gláucio. O sinal do Gláucio é este. Vocês sabem qual a importância da Libras? Sabe que a Libras é muito importante para a gente se comunicar em sociedade? Por exemplo, quando a gente vai em uma loja ou a gente vai experimentar uma roupa, a pessoa vem conversar com a gente e não sabe Libras. A gente encontra várias barreiras na comunicação. E é muito importante a Libras para a gente poder se comunicar com mais clareza. Outro detalhe importante, quando a gente vai para um hospital, o médico vai fazer uma receita. Ele fala, ele oraliza, e fica muito difícil, não fica claro. E a gente fica deprimido, porque é muito importante Libras em todos os espaços. E quando eu vejo alguém sinalizando, se comunicando em Libras, fica muito mais claro. Por isso, é muito importante todo o Brasil aprender Libras para acabar com essas barreiras de acessibilidade. Em loja, no centro comercial, no supermercado, hospitais, é muito difícil ainda. A gente ainda encontra muita dificuldade. E a Libras é muito importante e a gente precisa continuar lutando. Os usuários da Libras, você sabe quem são? Sim, os surdos, os ouvintes, eles usam, eles precisam da língua de sinais, que é muito importante para suas comunicações. Normalmente, é a família do surdo, algum amigo ouvinte, no trabalho, dentro da empresa. São algumas pessoas, mas a gente precisa divulgar muito mais a Libras. É muito importante para a comunicação entre surdos e ouvintes. Quando a gente encontra alguma pessoa na rua, pelo menos o básico, né, dos sinais, para a gente poder ter um contato e poder evoluir nessa comunicação. Fica muito mais claro e muito importante para a gente. É muito importante que as pessoas tenham essa informação e possam se comunicar em Libras. E precisamos muito dessa comunicação entre surdos e ouvintes. Pelo menos o básico já é algo muito importante, já vai avançar muito. Não precisa ter medo, não. A gente ensina com calma, a gente tem paciência. E a comunicação em Libras, ela abre a mente, você vai aprender os sinais, é muito prazeroso. E é preciso unir surdos e ouvintes. E é um só amor. Isso, perfeito, e é muito importante. A língua brasileira de sinais. Você sabia que o surdo não é mudo? Não. O surdo não é mudo, não. Ele fala através das Libras, com as suas mãos, de uma forma visual e espacial. A língua brasileira de sinais possibilita essa comunicação de forma clara e é muito importante para a nossa comunicação. Fica tudo muito mais claro com a Libras. Agora, vamos fazer umas práticas dos numerais. Número 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esse é o 13. 14. 15. 16. 17. 18.
19, 20 e por aí em diante, 30, 40, 50, 60 e assim vai, 200, 300, 400. Olá, agora vamos fazer umas práticas sobre o tema da família. Vocês vão aprender agora. Vamos começar então. Mãe. Este é o sinal de mãe. Pai. Sinal de pai. Tia. Dessa forma, você faz o sinal de tia. Tio. Sinal de homem. Configuração em C na testa. Homem e mulher. Sinal de homem, sinal de mulher. Sinal de primo. Primo. Se for prima, você sinaliza com sinal de mulher. Irmão ou irmã. Tem algumas variações. Irmão, irmã. Se for mulher ou homem, tanto faz, é o mesmo sinal. Irmã, irmão, irmão ou irmã, pode usar. Tanto faz. Irmão, irmã, são várias formas, essas três formas que podem ser usadas. Sinal de filha. Filha. Se for menino, filho. Bebê ou neném. Se for menina ou menino, e um neném, você sinaliza assim. Sinal de criança. Adulto. Sinal de adulto. Já está adulto. Jovem. Esse é o sinal de jovem. Este é o sinal de idoso. Sinal de vovô ou de avô. Ou vovô. Se for mulher, vovó ou vovó. Mulher, homem, filha ou filho. Neto. Neta. Este é o sinal de neta ou neto. Se for homem ou mulher, mas o sinal é esse. Você pode fazer dessas duas formas, neto ou neta.